Chegamos cedo. O infante Dom Henrique aguardava-nos, sentado. Infantaria. De infantaria claro. De lados. Coisa bem. Portanto, reparem que tem em cima da tribuna, temos estas colunas, tem um arco também em espiral. Não estou a tirar fotografias. Como vocês veem, e depois também. Porque ele, no Evangelho, retrata a genealogia de Cristo no mundo terreno. E, portanto, ele mostra, aquilo é como se fosse o Cristo ali representado daquele menino. Porque é o retrato da sua árvore genealógica, depois nós também, quando dermos a arte manuelina, e virmos aquela janela de Tomar, com aquela janela de Cristo em Tomar, eu vou-vos explicar como é que, o que é que aquilo significa, o que é a árvore da vida, que aquilo é a árvore da vida. E, portanto, naquele canto, eu creio que é naquele canto que está efetivamente o menino. Não dá para ver porque isto agora está tudo assim. E o espaço é muito visível. Vocês reparem que o espaço é realmente muito visível. É tudo demasiado para o espaço. Mas é isso, diga. Porquê que isto tem tantos anjos? Tantos. Ah, isso é uma das. É dia 19, não é? Domingo? Sim, amanhã até o dia... Já. Pascal, cuidado! É, sim. Nós também temos já amanhã. Cuidado! Aqui já se pode tirar à vontade, não é? Aqui já se pode tirar à vontade. Faz a frente, pá! Estás muito linda! Sim! É. Pronto, já está tudo feito. Aí é? 21 foi?
dá-me uma coisinha para comer, faltou aí, mãe. Hoje não. Oh, meu Deus. Ora, se agora já se pode tirar fotografias, vamos lá tirar uma fotografia para a memória futura. Sim, muito bem. Ai, mas que lindas que vocês estão. Como é que esta rua se chama, Virgínia? Ai, não sei, mas... Então não é a Rua das Lojas? Não, é estas ruas aqui chama-se a Rua das Lojas, aquela lá. É esta e a outra ali ao lado, sim, não é? Sim, o nome propriamente dito não sei. Mas está bem. É a Rua dos Cafés, das Lojas... Está bem. Tem certeza que é o Dom Sebastião? É? É o Dom Sebastião. Não sei o que é que aquilo é. Não é este.
Sim, mas sabe o que é que aquilo? Aquela coisa, aquela coisa. Há pessoas que a gente cuida, aquela coisa. Exatamente. Aquela coisa. Tadinha, já andou no namoro. Isto não é o que eu quero. Vejo isto aqui e digo assim, é lá, se calhar não é, mas é. Ah, olha ali o Hospital de Portimão. Oh, ali. Ali. Oh, ali o Hospital de Portimão. Pois é, logo ali. Epa. Estava-me a dizer, Albor, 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 Albor. E agora, a próxima paragem há de ser no forte lá em cima ao fim da avenida. Vamos a ver se a gente lá chega por este andar, estamos a ver aí. Até já. Estão a fazer uma viva com a sangria. Lá vai outro. Turistas, e nós a vê-los passar.
Olha o nosso amigo. Para quem desce a enorme escadaria até lá embaixo, há barcos de turistas para visitar as grutas. É de aproveitar. Thank you.